Bom dia. Planta vermelha é aquela lá. É uma árvore. Ali parece que é um ipezinho, mas olha que diferente essa árvore. Parece que tinha um sítio aqui antigamente, que muitas árvores frutíferas. Aqui um pezão de jabuticaba. Parece que é uma jabuticaba, aquelas jabuticaba pretona e grandona. Parece uma burcona. Não é. Não é. Mas ali na frente tem o que é muito parecido. Uns pinos que sobrou aqui da antiga floresta de pinos. E tinha o Gerson lá, ó, explorando. E tinha mesmo casas por aqui, ó. Pé de jabuticaba lá, pé de bananeira aqui. Um pezinho de manga aqui. Olha isso. Onde tem árvore frutífera e várias outras árvores frutíferas, geralmente é onde tinha uma casinha antigamente. E hoje cedeu lugar para cana, olha. Para cana ou para. Olha que lugar. Cedeu lugar para cana para o eucalipto. Os pescadores aqui. Olha isso. Tem uma planta aquática aqui, que ela proliferou aqui na água. Um vertedourozinho aqui. E lá tinha o gesto de 25 lá. Jogador 25. Essa aqui eu não conhecia, não. Olha lá aquela árvore vermelha, com flores vermelhas. Esse lugarzinho eu não conhecia. Ele é um pé de manga ali, ó. Tinha alguma casa, algum sitinho aqui. Pé de jambolão. E aqui já começa o canavial de novo. Alguém viveu aqui. Se você adentrar, você vai ver ruínas, né? Das casas. Olha isso. Pezão de manga. Perigoso quando você vê que tem indício de que houve casa aqui, que alguém morou aqui, que alguém viveu aqui. E você quer explorar as ruínas, mas o perigo disso são
poços. Olha isso. Olha isso. Que represinha. Olha. Que lugar. Vamos, tiozinho. Ali um carro passeando com a família. Cidadão. Olha o pé de jambolão. Tinha casa aqui antigamente, cara. Aí fizeram. Tinha mesmo. O pescador fez alguma coisa aqui. Olha esse pé de jambolão. Olha lá, o pé de manga lá. Perigoso esse lugar é poço. Fica andando aí não, que senão você vai afundar aí. Vamos continuar? Olha isso. É. Mas aqui é lugarzinho bonito, né? É. Olha aqui. Pés de jambolão. E aqui essa represa. Olha isso. E essa planta aquática aqui que proliferou. Olha aí, aventuras. Se inscreva, comente, acione o sininho e prestigie o canal. É isso.